Thank you.
ligado ainda. Já tá querendo já se perder. Ah, tá olhando. Tô procurando. Tá ficando com a voz. Quer que pegue papai? Quer que papai pega? Quer? Quer que papai pega? Vem, vai lá.
Ô, caralho. Vai pro teu sofá, cara. Vai pra tua cama, vai.
drone. Just so lucky that I'm out of here.